gente, boa noite. Vou iniciar agora a receita de um amaciante diferente. Teve uma amiga, né, que mandou para mim uma mensagem querendo consertar o amaciante dela, porque ela havia feito com condicionador. Então eu vou tentar ajudar, vou tentar fazer, tá aqui os outros. Vocês podem ver ali, ó, tá tudo ali, os outros componentes, tá? Que eu vou usar, tá tudo aqui, tá? Eu vou colocar no balde porque a minha bacia estragou, tá, gente? Então, eu vou agora ralar e vou botar pra derreter, tá bom? Vou botar um pouquinho mais pra cá, pra vocês poderem ver melhor. Eu vou ralar. E vou botar para derreter rapidamente, mas não vou demorar não, tá? Só um momento. Bom, gente, aqui eu já ralei, tá? Uma barra de sabão e uma de sabonete. E eu quero mostrar que a barra de sabão, tá? Que eu acabei agora de ralar, é da marca Barra. Ontem a Rosângela Azevedo me perguntou: André, qual é a marca? E eu falei para ela: é pura coincidência, é Barra mesmo, entendeu? Então é da marca Barra, tá? É tipo glicerinada, tá? O sabonete que vocês sabem que eu gosto de fazer é o Farnese, que eu sempre, né? Esse aqui é de frutas vermelhas, tá, gente? Então tá aí, eu vou levar agora ao fogo rapidinho. Vou derreter e já tô voltando. Bom, gente, agora eu vou fazer dentro do balde, porque não vai caber dentro daquela bandeja não, tá? Eu vou lá pegar o sabão e vou derramar aqui. Já, já. Com alguns pedaços, mas conforme colocando, pessoal, tô usando agora a água quente, esses pedaços vão sair, tá, gente? Viu? Ficou alguns pedacinhos aí. Tem 2 litros de água, o sabão em barra, glicerinado e o sabonete de frutas vermelhas, tá? Então agora eu vou acrescentar bicarbonato, vou colocar 150. Aqui não tem bem 150, não. 160 ml de bicarbonato, tá, gente? Sempre mexendo bem. Tudo que for colocando, mexendo bem pra não talhar. Porque hoje de talhar, porque a Euládia, ela. Ó, eu coloquei, engrossou beça. Não tá dando pra vocês verem, né? Que tá grossinho, deixa eu ver se eu consigo colocar melhor ali. Pronto. Tá grossinho, engrossou, ó. Acho que eu vou colocar a bandeja aqui embaixo. Aí fica melhor pra eu poder vocês poderem ver. Vamos ver se com essa bandeja aqui levanta mais o balde. Levantou mais o balde. Levantou. Para que vocês possam ver direitinho o que eu tô fazendo, tá? Eu já coloquei o bicarbonato. E agora eu vou colocar, como ela falou que o dela talhou, que ela fez com o condicionador, eu vou colocar 4 colheres de condicionador,
duas, três, quatro. Mexi bastante. Até dissolver tudo isso aqui. Aqui tem 2 litros da água, uma barra de sabão, sabonete, 150 ml de bicarbonato de sódio, tá, gente? E mais 4 colheres agora de condicionador, máscara, hidratante, como vocês queiram, tá? E eu quero fazer da cor do sabonete. Então, eu vou acrescentar agora mais 1 litro de água quente, mais um, não, mais 2. Vou pegar aqui. A espuma, vocês não se preocupem, que depois a gente pode borrifar álcool ou vinagre, porque não, o vinagre nem o álcool não fazem mal, só fazem bem a roupa, né? Apesar de que esse aqui é um amaciante diferente, mas eu creio que já deu certo, tá? Queria que vocês não perdessem nada, uma dica de nada. Isso, acho que assim ficou melhor. Ficou melhor. Então agora eu vou colocar, acrescentar, né? Eu vou acrescentar o corante vermelho, porque eu quero vermelho. Então são 150 ml de corante vermelho. Eu comprei esse aqui, tá, gente? De cozinha, tá? Pra não manchar. Eu dissolvi em 150 ml de água. Se for necessário, se eu achar que a cor ainda não está boa, eu vou acrescentar mais. Ó, mas tá assim, ó. Ficou parecido assim com rosinha, né? E aqui agora a gente também pode acrescentar, se quiser, amaciante concentrado. Mas eu não vou, como eu tô fazendo diferente, não vou botar. Tá? Eu vou colocar essência agora, uma essência. Eu tenho essência de camomila, de floral e de lavanda. O que combina mais é floral, né, gente? Então eu vou colocar o floral. Botar assim de olho mesmo. Mas posso dizer pra vocês que umas 4 tampinhas. Porque essa aqui é a tampinha, não dá pra sair. Ó, tá um cheiro delicioso. Então aqui tem 4 litros. Eu vou buscar mais 1,5 litro de água. Tá? Quente. Nós vamos deixar descansar. Como todo bom trabalhador, vai ter que descansar. E amanhã, conforme for a consistência que ficar, tá? Eu posso colocar amanhã, tanto amanhã como agora mesmo, o amaciante. Mas ele tá uma consistência gostosinha, gente, olha só. E
E o mais importante, eu quero ver ele fazer efeito. Né? Mas você pensa, ah, André, mas você colocou sabão? É, coloquei sabão. Bicarbonato é também serve como para lavar roupa. O anil. Tem gente que coloca anil, né? Amaciante. E esse sabão é quase não chega a ser tão significante aqui, porque eu coloquei outras coisas, né? Então, eu vou buscar o restante da água. Mais 1,5 litro, tá? Eu não tenho amaciante concentrado, tenho um amaciante comum e tenho um amaciante que eu fiz, que também é rosinha, que também é rosinha. Eu vou colocar o meu amaciante aqui, tá? Só vou ali fora pegar. Eu esqueci de trazer pra cá. Nós vamos deixar descansar. Pera só um pouquinho que eu vou pegar, gente. Bom, gente, já trouxe um amaciante, ó. Como vocês podem ver, não é nem rosa, uma rosinha, tá? Aqui. Vou colocar 400 ml. Amaciante que eu mesma fiz. Ó. A consistência dele. Bom, o que eu queria que ficasse vermelho, tá ficando rosinha. Tá uma cor linda, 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 linda. Então nós vamos deixar descansar e amanhã a gente vai ver como é que vai ficar, tá? A consistência dele. Ó, viu? O restante do sabão já dissolveu, tá? E a gente vai dar um homenzinho a ele amanhã. Inicialmente é um amaciante diferente, tá bom, gente? Espero que vocês estejam bem, continuem bem, tenham uma ótima noite de sono, que Deus possa acompanhar os anjos dele ao redor de vocês, tá? Dá uma noite reparadora, né? O dia hoje deve ter sido difícil, mas amanhã, em nome de Jesus, vai ser melhor, tá bom? E quero agradecer todo carinho que vocês têm me dado e dizer que eu tô fazendo essa receita aqui para Euládia, tá? Para responder Euládia, e também tem a outra que me fez a pergunta. Eu tenho que ver o nome dela aqui, que ela me fez a pergunta. Isso, a Rosângela Azevedo, tá? A Rosângela me perguntou qual era a marca do meu sabão. Eu falei barra, eu acho que ela achou que eu tava brincando com ela. Mas não, é o barra mesmo que eu tô usando agora, tá? Eu usava aquele outro, mais caro, mas não compensa nada. Esse aqui é muito melhor. Olha quanta espuma. E essa espuma aqui, como eu disse a vocês, a gente borrifar o álcool, tá? Ou até mesmo o vinagre. Tá? Mas eu devo botar o álcool porque, como é amaciante, eu não quero que fique um cheiro de vinagre. Entendeu? Vou tentar fazer. Se não, mas acredito que até amanhã já esteja já, tá? Então, deixa eu mostrar vocês aqui como é que tá, ó. Tá, gente? Aqui, ó, ó. Gostosinho. E a gente vai deixar descansar, tá? Até amanhã. E amanhã eu volto com vocês, tá? Boa noite para vocês. Um beijo bem grande.
Boa noite, gente. Já passou bastante tempo que eu fiz o amaciante diferente. Vocês estão lembrados? Olha a consistência dele. Acho que a câmera não tá dando pra ver, vocês verem bem. Então, vou mostrar pra vocês aqui. Tá, ó. Tá parecendo até uma... Que tá tudo empedrado. Eu vou colocar um pouquinho de água quente. Um litro e meio de água quente e vou bater com a batedeira até o ponto que eu achar que está bom para poder engarrafar e usar. O cheiro está muito gostoso, mas eu pretendo ainda botar um pouquinho mais de essência, tá? Tá vendo aqui, ó, como é que criou uma película protetora aqui, ó. Então, agora eu vou pegar água fervendo e vou derreter, tá bom, gente? Só um momento. Bom, gente, já coloquei 2 litros d'água. Agora eu vou bater com a batedeira, porque se eu for ficar aqui fazendo força, vai demorar muito. Tá vendo como é que criou aqui, ó? Olha só. Tá bem forte. Eu vou bater com a batedeira. Eu só vou mostrar vocês, não vou colocar o barulho não, muito, só vou mostrar vocês, porque estão reclamando do barulho da minha batedeira. Vou terminar de bater, aí eu volto, tá? Acabei de bater, borrifei o vinagre para tirar a espuma. Para mim, já tá numa boa consistência, tá? Já testei ele na água, tá bom. Vou colocar só mais a essência, porque eu coloquei o vinagre. Vou colocar mais uma tampinha da essência. A minha essência é de camomila. Ontem eu coloquei floral. Hoje eu estou colocando camomila. Ó, estão vendo? Então, depois nós sabemos que vai engrossar. Então, eu vou colocar agora um pouquinho na garrafa para vocês. Para vocês poderem ver. E vocês sempre deixem um espaço na garrafa para poder estar sacudindo, entendeu? Deixa assim mais ou menos para poder estar sacudindo, tá? Eu vou ajeitar aqui, ó, vocês estão vendo, tá? A consistência. Deixa eu pegar aqui um pouquinho. Ó, pra mim tá bom. Deixei um pouquinho mais água, porque engrossa. Engrossando, é só a gente acrescentar água quente, tá, gente? Se vê que deu mais, já começou a engrossar. Aí você tira da garrafa que você vai usar, tá? Da garrafa que tiver aqui, por exemplo, se você encher a garrafa até aqui, você vai acrescentar água, com o restante de água fervendo, bota na panela, dissolve, acabou, tá pronto o amaciante. O amaciante diferente, que foi feito com sabão. E além de amaciar a roupa, né? Vai cuidar dela.
Então, gente, eu vou engarrafar. Gente, ó, coloquei aqui agora, ó, teste na água, dissolvi, tá? E a gente sente, ó. Quem é dona de casa conhece, sabe o que eu tô falando. A gente coloca a mão e sente que vai dar maciez à roupa. Ó. Não tá gosmento, não tá nada. Então a sensação é de que tá dando mesmo, entendeu? A maciez. Então a gente já conhece, né? Eu tava gravando errado. Então, ó. Essa consistência que ficou o nosso amaciante diferenciado. Eu vou agora engarrafar para vocês verem. Só um pouquinho. E fazer a baguncinha santa. Vai espumar. Se para não espumar, o ideal é a gente virar assim de lado, gente. Eu sempre esqueço de virar de lado. Para não criar essa espuma. Então eu vou encher até aqui. Lembra que eu falei? Pode ficar grosso e a gente pode sacudir, tá? Então a gente pode sacudir. Caso engrosse muito e você queira, aí é só você fazer, tá? Ó. Super gostoso, super cheiroso, tá? O nosso amaciante diferente. E assim, eu me preocupei em fazer esse, porque as pessoas estavam reclamando muito que, mesmo após o enxágue com sabonete, com amaciante, a roupa estava ficando com um cheiro de sabão. Eu testei com esse, não ficou não. Agora, tomara que de vocês também fiquem, né? Fiquem legal, não dê problema nenhum. Mas deixem sempre um espaçozinho, tá? Vou levantar aqui pra vocês verem um pouquinho mais, ó. Espaço aqui, ó. Tá? Pra vocês verem. E aqui tá pronto. Eu agradeço mais uma receita. Atenção que vocês me deram, tá? É amaciante diferenciado. O balde tá ali, ó. Eu vou terminar de engarrafar. Tá bom? Tá super gostoso. Eu no total eu coloquei 7 litros d'água. Mas como eu coloquei outros ingredientes, bicarbonato, deve dar aqui uns 8 litros de amaciante. Tá? Ou 6 litros de amaciante, né? 8 eu aumentei demais, né? Eu aumentei demais. Então, tá aqui, gente, ó. Tá super cheiroso. Não ficou vermelho, ficou rosinha, né? Coloquei tudo vermelho, mas ficou rosinha. Quis Deus que ficasse assim, tá? Então, tá aqui engarrafado já. Tá bom, gente? Ó. Engarrafei. Aqui foi o teste que eu fiz, né? E a gente pegando, se a gente sente que a nossa mão escorrega, entendeu? Espero que vocês tenham gostado. Uma boa noite para vocês, de sono, tá? E até a próxima receita. Beijo bem grande.